Pessoal, beleza? Tranquilo com vocês? Bom, seguinte, vamos aí para mais um videozinho de desenho, tá? Dessa vez a gente, quer dizer, eu ainda tô no tema, para quem vem acompanhando, eu reservei uma página do sketch para mar, oceano, essas coisas assim, né? Então vou desenhar tudo que lá dentro tem, né? Então é o seguinte, eu fiz o desenho de um polvo, tá? E é ele que eu vou mostrar hoje no desenho aí pra vocês, beleza? Tamo junto, valeu! Vamos lá! Mais um desenho aí, maroto, maroto. Espero que vocês gostem aí, tá, pessoal? Vamos lá, aí eu começo dando aquela sketchada, fazendo esboção, né? Primeiro comecei pela maior parte ali, eu tentei encaixar a cabeça do bichão ali, né? Atrás ali do camarão, do tubarão. E fui fazendo o desenho acontecer a partir dali, né? Porque era o espaço que eu tinha, então. Como sempre, o último desenho é um. Como é que eu posso dizer? O último desenho, você viu que teve até um efeito especial aí agora? O último desenho é sempre o mais complexo ali, né? Porque eu preciso tentar resolver, fechar a página do sketch da melhor maneira possível. Por exemplo, ó, isso aí nem não existia, né? Essa. Não sei como é que eu posso chamar esse trem aí. Se é pata, pata é de caranguejo, né? Sei lá como é que é. O braço aí do povo. Braço muito menos, né? Mas eu tento jogar ele pra cima ali, ó, pra ganhar aquele espaço entre a concha e o cavalo marinho. E venho pensando em alguma coisa aí, ó. Joguei a outra. Não sei como é que chama esse negócio aí, eu acho que é. Não é, sei lá o nome, Bron. Vai ser o braço do povo aí. Jogue lá pro fundão, né, ó. Pra resolver bem esse espaço e tal, pra fazer uma página bem bacana. E vamos rabiscando, né. Eu vou meio que definindo como que eu poderia fazer ali, né, e tal. E por aí vai, ó. Fazendo um rabisco, pá. Ele é cheio de uns negocinhos ali, como se fosse um. Que ele gruda, né? Geralmente o polvo ele usa pra grudar no possível alimento, né? Então ele abraça ali, tipo. E ali parece que ele tem um. Ele consegue sugar, né? Então, meu, grudou ali nas patas desse bicho aí. É difícil sair. É como se fosse um aspirador de pó ali, né? Então ele gruda em qualquer coisa ali, ele. Ó, tem até efeito sonoro, rapaz. O negócio tá ficando chique aqui, hein? Então, aí eu tentei fazer, né, ó. Uns ventosa, né? Uns ventosa. Esse trem, eu não sei o que é exatamente, né? Bom, e aí a gente vai, ó. Aí eu vou tentando dar um volume com esse. Né, com esse rabisco, né, de ponta a ponta aí. E bastante textura, né? Esses bichos aí eles têm umas texturas muito loucas, né? Por exemplo, o tubarão ele é completamente liso, né? Tipo o peixe também é lisão, né? Aí, por exemplo, o polvo, o cavalo marinho aí. Ele tem muita textura, né? Que se confunde com a pedra, se confunde com alguma coisa jogada lá no fundo do mar. E deve ser intencionalmente, né? A genética deles
Foi feita justamente para isso, para se confundir e eles conseguirem se alimentar de uma certa maneira, né? Bom, olha lá, já tô meio que definindo o olho, peguei a canetona aí, ó, mandando bala. O desenho ganha vida só na hora do que eu venho com a caneta, né? Desse estilo de desenho, né? Se, por exemplo, fosse um realismo com lápis e tal, também ele ganharia vida, né? Só que daí eu teria que compensar tudo com lápis, né? Do jeito que eu faço aí o lápis vem, ele dá uma simplificada, né? Eu só faço um esboço, depois eu venho com a caneta definindo. O que me faz ganhar um pouco mais de tempo, né? Já que desenho é aquela, né? Depende muito da proposta do que você quer apresentar, né? Então, se o cara quer um realismo, não adianta eu vir com, né, com esse estilo, né? O cara quer uma parada real. Então, ó, aí vem, ó. O legal de você fazer, tipo, esse formato que eu acabei de fazer, que ele dá uma sensação de algo cônico ali, né? Então é interessante trabalhar com isso, que ele gera um volume legal, né? Aí é cheio de textura, né? Essa região aí. Se pegar um povo aí de como exemplo, você vai ver que tem várias texturas e não vai acabar por aí não. Eu vou vir sombreando um monte de coisa aí. Eu joguei umas bolinhas ali, ó. Já tinha umas bolinhas, né? Eu acho que já tinha, né? E essas cavadas aí é como se fosse a ventosa vista de lado, né? Essa é a ideia que eu quis passar, né? Aí de novo e tal. É bem complexo fazer o desenho desses negócios. Se eu fosse querer levar bem ao pé da letra, se eu fosse levar bem ao pé da letra, vixe, ia ficar aí o dia inteiro. Ia ser um vídeo de umas 2, 3 horas. Vai enchendo. O que vai enriquecer o desenho são os detalhes, né? Mas não adianta também fazer de qualquer jeito e encher de detalhe, né? Então vai ficar uma caca grande, cheia de bagunça. Então, assim, tem que ter uma estruturazinha pelo menos, né? Vamos fazer uma estruturazinha e tal. Aí você vê que já ganha um formato bacana ali, ó. Os pouquinhos e tal. Fazendo em um formato bem simplificado. E vamos enriquecendo de detalhe. Olha lá, mais textura aí na parte do. Na face do povo. Na cara do povo. E vem enriquecendo. Você vê, tava tudo branco aí, né? E ficava vago, né? Então o desenho é isso, ele precisa ser preenchido, né? É como se fosse imagina uma casa vazia, né? Falta alguma coisa, né? Então. Preenche, cara, preenche. Aí você vai enriquecendo detalhes, né? Cada cantinho, né? Então, por exemplo, se eu fizesse só o contorno dele, ficaria mega vazio. Então, é bem essa ideia, como se fosse uma casa vazia mesmo. Você vem colocar, coloca um sofá, coloca um negócio ali, vai começando a dar informação, né? Bom, pessoal, e deixem comentários aí, tá? O que vocês estão achando dos vídeos e tal, né? O que pode melhorar? Que a intenção é fazer algo à cara de vocês, né?
fique interessante para mim e para vocês, né? Esse é o objetivo, tá? Se inscrevam no canal aí, né? Quem não é inscrito, se inscreva para ir acompanhando, né? Vamos evoluir aí no desenho, né? A intenção é eu evoluir junto com vocês, então uma coisa que seria interessante, por exemplo, para eu acompanhar o trabalho de vocês, se vocês quiserem mostrar um pouco do que vocês estão fazendo e tal, me marca no Instagram, tá? Tá como Joaquim Caricaturas, né? Joaquim Caricaturas. Você põe aí e já encontra a minha caricatura e tal, o meu Instagram, né? Tem um monte de desenho e tal. Tá bem focado em caricatura o meu Instagram, né? Esse Joaquim Caricaturas. Então, eu vou deixar o link aí na descrição depois do vídeo. Aí você me marca, né? Põe lá, arroba, né, Joaquim Caricaturas e tal. Aí eu dou uma verificada, né? Aí se for do meu alcance, eu posso até, né, tentar dar algumas dicas e tal, né? Mas é aquela, né? Eu tenho minhas limitações, né? Mas no que eu puder ajudar, vocês me chamam aí que eu tento dar um feedback, tá? Um retorno para vocês também. Então me marca lá no Instagram, segue lá no Instagram também, tá? Eu vou passar a deixar na descrição aí dos vídeos, meu Instagram também. Que daí já gera uma proximidade, né? Vocês conseguem marcar, eu consigo ver algumas coisas que vocês estão fazendo também, né? Aí eu consigo acompanhar, ver o que eu onde eu estou podendo ajudar vocês, né? Olha lá, olha o tanto de detalhe que eu coloquei ali, né? O negócio tá parecendo até uma floresta ali, né? Você pegar uma luneta ali, aproximar, parece uma Amazônia ali. Olha como fica interessante, cara. Então é riqueza de detalhe, né? Olha lá, aí, por exemplo, era tudo vazio. E olha como é que eu venho fazendo. Venho simplesmente, né, passando a caneta ali de qualquer jeito, né? Dentro de um controle, né? Claro. De qualquer jeito, entre aspas, porque senão eu perco até a linha, saio ali do raciocínio. Então, basicamente, ó, o desenho tá quase finalizando, né? Já deixem aí a curtida, compartilha para quem gosta de desenho e tal. Fala, ó, tem um canal bacana aí, que o objetivo é ajudar vocês e tal, né? Curte, compartilha, segue, ativa o sininho. E é isso, pessoal. E a gente vai finalizando aí. É só colocando mais detalhe, sempre. Quanto mais detalhe você colocar, mais bacana fica. É claro que também tem... É igual eu venho falando isso aí, né? Desde o começo desse vídeo. Não é só colocar detalhe, né? Tem que saber onde coloca, né? Então, sempre olha a referência. Uma boa referência é tudo, né? Olha lá, aí vem jogando mais detalhezinho ali. E vamos que vamos. Mais detalhe. Sombra ali, né? Uma rastelada. Nesse vídeo aí, eu gravei até a parte da escrita, né? Que daí, em algumas páginas do... Eu acho que é quase todas as páginas que eu vim finalizando, eu vim escrevendo, né, o tema, tipo... Meio que desnecessário, mas é bom que eu faça um estudo também de escrita, né? De fonte, né? Que também não deixa de ser interessante. Você vê aqueles caras que fazem grafite e tal, pô. É fantástico aqueles malucos lá, né, cara? Então, assim, tudo agrega, né? Na área do desenho, tudo agrega. Então...
Quanto mais coisa você fizer, melhor fica. Aí, ó, o tanto de detalhe. E dava para colocar mais, né? É que se não, é aquela, né? A gente não entrega o trabalho. E vamos seguindo. Olha lá, aí basicamente finalizou, né? Eu retomo com a parte da escrita aí, um extra. Depois me falem se vocês acham legal, né, fazer a escrita e tal. Deixa aí o comentário, tá? Que daí eu sempre aí eu passo a fazer sempre com as letras aí para vocês verem também, né, o estilo de desenho de letra e tal, que é bacana pra caramba também. Ficou meio que na moda por um tempo aí, né? Aí, ó. Né, fiz um esboço ali por baixo, né? Sempre trabalho com esbocinho e tal. Daria pra vir direto e tal, mas fica meio complicado, porque às vezes você pode comprometer, né, o projeto numa letra. Então é melhor fazer já um esbocinho e tal, que fica mais seguro, né? Questão de para não errar. Essa canetinha aí é uma piloto, tá? De marca CD. Tinha aqui, tava sobrando, eu falei, ah, mano, vamos mandar ela aí. É uma caneta permanente e tal. Bem legalzinha de trabalhar. Fininha, bom. Então é isso, pessoal. Aí basicamente é o grande finale, né? Espero que vocês tenham curtido, agradeço quem ficou até aqui, né? Se o vídeo estiver ficando muito longo, já deixa um comentário aí e tal, que daí a gente tenta diminuir, belezinha? Agradeço quem ficou até aqui. E quem ficou, põe aí um hashtag aí nos comentários. Hashtag do povão. É nóis. Acabou, hein? Agora é só um chorinho, literalmente ali, ó. Valeu! Até o próximo!